então, ó, cheguei aqui no 26º andar e vamos entrar no Mirante. Olha aqui, ó. Por aqui você tem uma visão completa da cidade. Ah, e é super protegido, ó. Isso aqui é vidro. Que visão incrível. Ah, o legal, quando você tá aqui, você pode fazer o tempo que você quiser. A gente pagou R$25 para entrar aqui e aí você para por alguns andares. Eu comecei pelo 26º andar, que é o máximo. Quer dizer, o máximo seria 35º, eu acho. Mas tá valendo, né? Porque você tem uma visão absurda dessa selva de pedra. Ah, primeira coisa que eu esqueci de perguntar: você tá bem, você tá legal? Eu quero saber. Namastê, Beach. E vamos passear. Né? Então, você se sente bem, não tem como fazer besteira, ainda bem. E ó, tudo como era antes, não trocaram nada. O que dá mais charme pro lugar, né? Ó, se você quiser até isso aqui. Mas eu acho que isso dá um charme. E ó, olha ali, ó. Ali, o último andar. Mas infelizmente aqui é o máximo que a gente pode ver, né? E sempre tem gente visitando. E o mais legal é que você faz o seu horário. E agora eu vou pra lá, pro outro lado, tá? Deixa eu falar uma coisa, não sei como vai ficar essa luz, porque vai e volta, né? Enfim, tô contra a luz. Olha ali, ó. Meu primeiro emprego foi ali, Banco do Brasil. Olha onde eu tô. Mas, ó, eu me lembro que a família Matarazzo morava no rooftop, na parte de cima. Olha a mansão que tem lá. Não, fala sério, olha isso, ó. Ali o fundo. Aí tem, ó, essa escadinha. Imagina, chegar aqui, olha isso. Se bobear, dá pra sentar. E aí você tem essa vista, ó. Aqui no Mirante tem essa entrada e essa entrada. A gente chega por ali. Mas se você tiver com fome, você consegue comer aqui, ó, no Café do Farol. Bom, né? Então tá, ó, só pra ser bem claro, ó, daqui até aqui tem diferentes coisas o tempo todo. Mas se você quiser saber da história do prédio e de São Paulo, vai daqui do quinto até o segundo. Aí sim, você fica sabendo um pouco da história do Banco do Estado de São Paulo, ou do Banespa. Maravilhoso! Deixa eu mostrar uma coisa. A gente saiu lá do 26, né? E aí vamos descendo a escada, tem muitos andares pra visitar. Mas olha que lindo, olha só a escadaria. Fala que lindo, não tem nada demais, mas tem história e isso conta, né?
Esse andar aqui era onde ficava o CEO e também todos os diretores. Ó o barulho. Enfim, então aqui tudo era feito. Tudo acontecia aqui. As reuniões eram aqui. E olha, é pra ostentar, né? Salas de diretores, enfim, tudo aqui. E você vê a opulência, que é muito lindo. E aqui tem uma sala com alguns deles, eu acho. Bigodon. Muito legal, né? Sério, isso aqui é uma viagem no tempo. Aqui, você tem a sensação quando você chega no banco, você vai falar com alguém, contador, seja lá o que for. Aí você vê pessoas trabalhando para fazer depósito, enfim. Claro que não era assim, né? Aí tem um ar de modernidade. Mas eles fizeram uma brincadeira, até com as janelas. E aqui você tem a experiência como se você tivesse fazendo o seu depósito. Mas muito legal, muito. É. Segundo andar, quer dizer, de quem sobe pra descer, é o último andar pra visita. E aqui a gente vai ver um vídeo que conta um pouco da história do edifício. Então tá, eu me despeço aqui com essa imagem maravilhosa. Olha o tamanho disso aqui. Se você tiver a oportunidade de vir para São Paulo e visitar o Farol Santander, eu altamente recomendo, você vai pagar R$25, mas é incrível para você ver exposições de artes diferentes, mas principalmente conhecer um pouco da história dessa cidade, que é a minha cidade, que eu amo, apesar de ser problemática, e se emocionar. Até porque esse prédio conta muito da história de São Paulo. Então venha, tá? Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, não esquece de dar o like. Se não gostou, pode dar o dislike. Não se esqueça também de se inscrever no canal, mas tem que apertar o sininho da notificação, porque assim você fica sabendo de todos os vídeos. Muito obrigado pela sua audiência. E a gente tem encontro marcado no próximo vídeo. Namastê, Beach. Tchau.